Vamos começar o jornal de hoje falando com Iago Almeida, ao vivo, desse crime bárbaro que aconteceu em Ouro Fino. Um rapaz esfaqueou a ex, matou a ex e o próprio irmão ele esfaqueou. Iago, boa noite. Boa noite, Magson. Boa noite a todos que acompanham o Mando News. A Polícia Militar segue procurando este assassino que esfaqueou e matou a ex-companheira de 20 anos lá em Ouro Fino. O crime aconteceu na última sexta-feira, em frente a uma mercearia que fica no bairro Jardim Vila Prateada. Ao chegar no local, a PM já encontrou Jéssica Simões da Silva sem vida. O atual namorado dela, de 28 anos, que seria irmão do ex-companheiro, que é o autor do crime, também foi esfaqueado, mas conseguiu fugir ali na hora da ação deste criminoso. Ele foi socorrido pelo SAMU até o hospital com uma perfuração superficial, segundo a Polícia Militar, no tronco, e uma lesão também na barriga. Testemunhas contaram que o autor, que tem 22 anos, não aceitava o fim do relacionamento e nem o envolvimento da jovem com seu irmão, e por isso teria cometido este crime. Após os golpes, ele fugiu sentido uma mata lá da cidade de Ouro Fino. O corpo da jovem, de Jéssica, foi sepultado ainda no sábado no cemitério municipal de Ouro Fino e ela deixa 3 filhos. Emily, Emanuel e Eloá. Quem tiver informações sobre esse crime pode denunciar para a Polícia Militar para poder encontrar aí o rapaz que cometeu este crime lá em Ouro Fino. Mais um crime bárbaro contra a mulher aqui na nossa região. Magos. Que triste, hein? Pode ligar aí no Disque Denúncia 181 ou então 190 da Polícia Militar. E por falar em